Ei, tudo bem? Eu sou o Guilherme Luthier e estamos aí para mais um vídeo dessa série de 60 vídeos em 60 dias, né? Então estou recuperando esse tempo aí, estou dando uma acelerada. Então, assim, para acertar aí, para não ficar errada aí, né, a quantidade de vídeos, colocar um vídeo por dia mesmo. Né? Então tô dando uma acelerada que essa semana passada eu tive um imprevisto aí, ficou agarrado, eu não pude fazer vídeos, né? E esse vídeo de hoje eu quero, já vou começar te fazendo uma pergunta, né? Eu gosto de fazer essas perguntas para vocês. Às vezes você deve estar pensando assim, ah, mais uma pergunta e tal. Eu gosto de fazer essa pergunta para mim entender o que que você precisa de receber de acordo com o que você fala. Eu vou gerar um conteúdo, né? E postar aí para vocês poderem ver, certo? E nesse vídeo, a pergunta que eu quero te fazer é o seguinte: você já chegou a reparar a marcação do violão quando você vai comprar o violão? Você já observou detalhes na marcação, como que é feito, como que é colado, como é que tá o acabamento dela e tal? Eu acredito que você não deve ter reparado isso, porque isso aí, sinceramente, eu posso contar aí de 100, eu posso contar na mão aí, uma mão só, para ver se alguém faz essa avaliação, se alguém confere, certo? Eu acredito que ninguém confere isso aí, tá? E esse vídeo eu quero mostrar para você como que a marcação tá. Né, e falar para você avaliar a marcação, se ela foi colocada de uma forma legal, se ela tá no nível da escala, né? Porque o violão que eu estou aqui com eles colocaram a marcação, né, o fabricante colocou, e pelo que eu percebi, eles esqueceram de colocar uma cola para segurar a marcação e ela afundou, né? Então, devido ela ter afundado, o furo estava muito fundo, né? Tá o furo fundo, aí não colocou cola, aí passou um tempo ela afundou, né? E aí fica aquele buraquinho assim na escala, né? E na marcação, porque devido ela ter entrado para dentro da escala, tá? Então, assim, toda vez que for comprar um violão, observa também na parte da marcação se ela tá bem colocada. Esses violões aí, olha na lateral, né, na parte de cima ali da escala, né, na lateral da escala, se a marcação tá bem colocada ali, se tá certinho, se não tem nenhum problema, tá? Porque assim você vai saber selecionar um violão melhor na hora de comprar, tá? É certo que é meio difícil, que sempre vai ter um que vai ter um probleminha ou outro. Aí você vai modelando ali até pegar o melhor, o mais selecionado, tá? Então, assim, eu vou para outra câmera, para outra imagem, né? Para mostrar para você melhor como que está essa marcação, beleza? Então vamos lá. Bom, aqui tá o violão e aqui você pode observar aí como está a marcação. Né, tá um pouquinho para dentro aqui da escala. Esse violão eu vou fazer a regulagem dele ainda, tá? E aqui você já consegue ver que tem um buraquinho nela aí, ó. Deixa eu pegar um brilho melhor aqui, ó. Você já consegue ter uma visibilidade melhor. Certo? Tem um buraquinho aqui, ó. Vai ter até uma sujeirinha aqui que é do tempo mesmo, suor, né? Vai caindo aqui, né? Tá dentro do buraquinho. Você consegue observar aí, tá? O outro aqui é a mesma coisa, a outra marcação. Certo? E esse aqui tá bem fundo, né? Bem fundo. Tem umas que ficam um pouquinho mais fundo, um pouquinho fundo só, né? Só um pouquinho. E não fica tanto igual as que essas aqui, tá demais. Se tivesse uma colinha,
ela teria segurado, não teria entrado para dentro da madeira. Pode ver aí praticamente todas. Uma, essa aqui tá, mas tá bem menos. Uma, duas. Dá um distanciar um pouquinho aqui. Uma, duas, três. Só essa aqui que não, na verdade. Uma só que não. Tá um pouquinho só pra dentro, mas essa aqui passa até batido. Certo? É isso aí, esse aqui eu vou fazer regulagem, ainda dá pra ver que os trastes estão desgastados. Mas é isso aí. Beleza? Bom, tá aí mais uma dica que eu queria compartilhar com você. Deu para você ver se ele tivesse um pouquinho de cola ali na marcação, a marcação não iria afundar, porque a cola ia prender a marcação ali na lateral do furo, né? E ela ia ficar firme, tá? Então assim, aí toda vez que você for comprar um violão, dê uma olhada na marcação, vê se ela tá certinha, tá? É para você selecionar melhor aí um violão na hora da compra, beleza? E se você gostou desse vídeo, peço que você vá aqui embaixo, dê um like de positivo. E lembrando que eu esqueci, se o seu violão tiver assim, deixe o seu comentário aqui embaixo desse vídeo para que a gente possa trocar mais ideias, né? E assim eu fazer aí gerar mais conteúdo para você, tá? E se você gostou desse vídeo, dê um like aqui embaixo, deixe, compartilhe esse vídeo com seus amigos. Se você estiver vendo pelo Facebook, vá lá no nosso canal, se inscreva. Se você estiver no canal, vá na nossa página, curta a nossa página para você receber os vídeos, que eu estou subindo uns vídeos para lá também, tá? E outra coisa, tá vindo uma novidade aí e em breve eu vou revelar para vocês. Tá? Então fica atento ao canal para vocês receberem aí essa informação. Beleza? Essa novidade. Tranquilo? Então é isso aí. Valeu e até o próximo vídeo. Valeu!